Se você pensava que as festas eram animadas, principalmente de medicina, você estava coberto de razão. Vai ter tanta coisa para contar, acho que tem que começar a escrever um livro para não esquecer. As festas aqui são incríveis, eu adoro. Não perco uma, inclusive. Quando você participa de uma atlética, é ali que é o momento de você ter a sua válvula de escape, de você se divertir. As festas, o que falar das festas? Nós temos festas internas, nós temos festas que são abertas. É impossível não se divertir nas festas, é impossível você não sentir vontade de estar lá. Então esse é o nosso momento de celebrar, de dançar, de curtir a vida. E isso também traz um contato maior com todas as pessoas de vários períodos. Então você entrou no primeiro período, mas você pode fazer amizade com pessoas que estão no décimo, décimo primeiro. Se conecta de todas as formas, com amizade. Você começa a ser mais íntimo de uma pessoa vendo ela no estado que você viu. Então tem aquela conexão. É um vínculo muito forte que a gente faz com a turma, com os amigos, com as pessoas. A gente chora junto, a gente celebra junto, a gente torce pelo nosso time, pela nossa atlética junto. Nós somos apaixonados uns pelos outros. A gente convive com o outro integralmente, integralmente. Então aquela pessoa que tá do teu lado, ela vive, ela se transforma como a tua família também. E assim como toda família tem suas dificuldades, seus percalços, suas brigas, mas acima de tudo o amor, o companheirismo e a ajuda, na verdade mútua, colabora para que a gente seja de fato uma família. Chega na faculdade, você não chega sozinho, você já é acolhido antes das aulas iniciarem, porque na hora que você passa, na hora que está lá seu nome na listinha, todo mundo já está procurando, já quer se envolver, já quer ajudar. No primeiro dia que eu cheguei aqui, as pessoas elas já estavam preocupadas em saber se eu estava me sentindo adaptada, como é que tava pra mim, se eu precisava de ajuda na mudança. Todo mundo me recebeu tão bem que eu sei que eu vou levar esses meus amigos pra vida toda. E seu círculo de amizade vai crescendo cada vez mais e você vai, com certeza, tendo um network bem legal no futuro. Essa troca de experiência colabora para que a gente cresça enquanto profissional e principalmente enquanto pessoa. Então você acaba fazendo amigos, trazendo para a faculdade e não se sentindo sozinho no curso. São 6 anos que você passa com essas pessoas, então em algum momento você vai passar por uma dificuldade, você vai precisar de ajuda. Às vezes tem uma prova que você não conseguiu estudar e aí vem alguém tipo disposto, te ajuda, e isso é uma coisa que ninguém de fora poderia fazer, só uma pessoa da sua sala. Então você começa a criar esse vínculo assim de essa pessoa é importante pra mim agora, e se eu mudar de sala eu vou perder ela, eu vou perder essa ajuda, esse companheirismo. A medicina, além de capacitar a gente para o mercado de trabalho e fazer com que a gente realize um sonho, ela é algo que nos amadurece enquanto pessoa. Que o William que entrou no primeiro período já não é o mesmo William deste período. E possivelmente não será o mesmo William quando for interno. Olá, meus amores. Deixa eu contar um negócio para vocês. Aqui na São Lucas também tem o time mais lindo de todos, que é o time de T-Leaders da Atlética Marreta. Aqui nós aprendemos a fazer acrobacia, dançar e ter mais flexibilidade. Além disso, a gente super anima a torcida e dá vida a ela. Vem você também para São Lucas e faça parte desse grande time. O bom daqui é que fazemos essa junção de metodologia prática com teórico, favorecendo assim o nosso conhecimento e principalmente aperfeiçoando nossas habilidades. Fazendo que aquilo que era difícil se torne mais simples com as aulas práticas. Ei, você aí, você mesmo, não perde tempo não. Vem realizar teu sonho em fazer medicina no Centro Universitário São Lucas e de quebra fazer parte da melhor e maior atlética da região norte. Vem junto.